Oi, tchau, vou falar. Oi, meninas. A gente vai começar a comer agora. A luz não é tão boa, mas... Tchau. Você deve falar tchau, tchau. Vai, Alessandra. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Que frio! Troco frio! Que vento! Aqui ali, ó! E tira vento! E muito vento! Vai, Sofia, vai! Allunghi il braccio lì. Vedi! Feliz ano novo! A gente agora já tá aqui no doce. Ali. O doce de Nutella, o papo de Nutella com eles. As duas crianças. Bom dia, gente! 1º de janeiro de 2015. Feliz ano novo a todos! Aqui já é quase 11 horas da manhã. Sophie tá aqui, ela veio lá da caminha dela. Oi, bom dia! Feliz ano novo! Não dá nem pra ver, tá tudo escuro. Vou levantar agora. A gente continua. E a Sofia ainda tá ali, ó, deitada. É quase 11 horas da manhã. E a gente tá levantando agora, porque a gente vai almoçar na casa da minha sogra, da Helena. Lá fora faz tanto vento, igual ontem. Ontem foi impossível sair na rua pra desejar feliz ano novo a qualquer um que seja. Não dava. Não dava, a gente viu os fogos, a gente fora, mas era tão frio, e o vento tão desconfortante que ninguém, a gente não via um pé de pessoa na rua, era todo mundo dentro das casas. Então foi esse o nosso Réveillon. No mais, foi tudo
maravilhoso, a gente comeu bastante, a gente tava entre amigos, a gente brincou, conversou. A gente puxa essa cordinha. E esse negócio sobe. Ó. Diz oi, meninas. Feliz ano novo. Vai. Italiana. Diz em italiano, então. Tanto auguri de bom ano. Feliz ano novo. Feliz. Vai, diz. Feliz. Feliz. Ano. Ano. Novo. Novo. Dá beijinho. Beijinho, dá beijinho pras meninas. Diz assim, eu vou fazer bem muito vídeo esse ano pra vocês assistirem. Vai, diz. Diz, eu vou fazer vídeo pra vocês assistirem. Pois é isso, gente. Eu vou agora arrumar a cama, né? Tô com fome. Não sou nada se eu não tomar café de manhã. Então é isso. Vou dar uma geralzinha aqui. Vou me arrumar. Arrumar a Sophie, né? É, lavar ela, escovar os dentes. Tchau! E aí, bom ano novo! Vai, escova. Enquanto eu arrumava a cama, né? O Paulo fez meu café. Café quentinho. Mostrar uma coisa pra vocês do calendário desse ano. De presente de ano? É esse. Agora eu tenho que fazer uma pilha. Um calendário assim. Quero mandar um beijo para Isabel Cunha, que eu acabei de receber uma mensagem dela com vários desenhos, vários bonequinhos. Um super beijo, minha querida amiga. Feliz 2015 para você. Beijo. Her children sleep, the moments creep away in stale rooms with diesel fume malaise. The sirens and lights, they pierced the night. Stirring up a sleeping appetite. When Katie spoke of crimson smoke and wings. Então é isso, gente. Vocês vão continuar comigo no meu vlog, né? Eu já fiz a minha make, olha aqui. Eu usei o batom da Mua Tulip. Fiz um esfumado cinza com preto, basiquinho, coloquei um eyeline, a máscara e só isso. Colocar um pouquinho de blush para dar um ar de saúde, né? Vamos lá, então. Vou usar esse daqui da Beauty Jet. É um bem antiguinho. Uma de saúde.
Eu coloquei essa malha aqui, que é mais quentinha, porque lá fora tá fazendo muito frio, com o cós alto, assim, ó. Aqui. O resto, o shortinho e a bota. Vou mostrar isso aqui. Ó. Pegar aqui minha bolsa. E o vento ainda não parou, olha aí, ó. Ontem à noite tava ventando tanto que eu pensava que ia derrubar as árvores da cidade. Olha. Ventando demais. E o sol tá quente. Muito vento. Desde ontem que tá assim. E o frio lá fora é menos 5. Só com essa jaqueta preta. Então, gente, eu já tô aqui na minha sogra. Agora a gente vai almoçar. Amor, Ivo! Aqui já tá aceso porque tá frio demais lá fora. Vamos lá comer então. Vem comigo! Vai, tchau, tchau! Tchau! Tchau, tchau. Quero usar o sessenta e três. Sessenta e três. Sei. Sei. Cadê? Não, aquele é sete. Sei. Brava. Sei. E três. 63. 8. 8 e 1. Não. 23. Amorucho! Ei, Amorucho, hoje faz 13 meses. Piccolo! Piccolo! Faz tchau, a tia. Vamos, tia. Mantém, Giancarlo. Vamos, tia. Grazie. La Ferrari l'abbiamo su tre. Rafael, Mas com essa botilha bebamos quando? Ma
questa è una bottiglia esplosiva. No, non faccio vai, vai partì, da partì, io da... Vai, vai, vai! Mi fai il giro, Sofì, vai, ci fai di... No, mia papà. Sofì, non si prende, dai. Ti vediamo ora. Troppo, troppo. Qua. C'è la mamma, c'è la mamma. Fai il giro di la Giuliana. Lei figurati. Alla nonna. Si preoccupava, sì. Ti chiedo, vorrei. Salute, Thomas. Vamos fazer um passeio na montanha. Vamos ver como é que tá lá. Frio. Poi con il sole si è diventato. Oi! Come andate, Nanda? Vamos agora fazer um passeio. Um giro. Quantidade de neve na montanha. Ai meu Deus, que medo! É bom? Paulo, não! Ferma, ferma! Ferma-te! Depois do voo, corrida, a gente veio pra casa, assistir televisão, já são 15 para as 6, já tá tudo escuro. Frio, frio, frio. Muito, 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 muito. E é isso. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vlog. Se vocês gostaram do vlog, clica aí em gostei pra mim. Eu estou um pouco escabelada. Eu tava ali zendada aqui no sofá. Estamos aqui assistindo um pouco de televisão enquanto dá o horário. Daqui a pouco a gente fala com a minha sogra de novo. Jantar. Vamos assistir agora. Vamos sentar aqui. Tchau. Pois é isso, gente. Tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.